Ô, porqueira, vai jogar não? É, começa outro. Começa outro. Vamos começar logo. Tem que jogar. Já tá com você, Alexandre. Quanto que é? Esse é o casal que eu dei todinho. Vai ficar os outros 25, né? É, mesmo que não dá nessa, mesmo premiação. Aí, ó, Arlindo ajudou aqui pra inteirar R$30. Então, beleza. Quem é que vai jogar? Joga bem. Martinelli, senta aí. Depois que eu bater nele, é você. Não vai ser ninguém. Você vai ter ninguém. Que isso, garoto? Depois do docinho. Aqui, eu dando um balão nesse cara, ó. Toma, come aí. Se aprender, já agarra. Come aí. Caiu uma bunda de aranha. Ele caiu numa bunda de aranha. Por isso que ele não queria jogar. Não, ele me chamou pra jogar. Isso aí é o Bob 747. Vitória Goiás. Ele vai me dar um balão. Não vai ganhar, não. Eu não quero no carreirão. Ah, malandro, me peguei. Ele errou, eu falei.